Bora, bora, rapaziada. Iniciar os trabalhos. Olha o cenário de hoje, ó. Olha o palco. Hoje perde uns 5 quilinhos. Aí, ó. Festival aqui em Pinhalzinho. Bambu, bambu, será o passado. Salve, Evandro. É nóis, rapaziada. Difícil acesso, hein? Tá doido. Rodamos, rodamos, rodamos. Saímos do festival uns 20 km. Pegamos retornando de encontro com ele. Já chamo jogado, já. Ah. Demos toda a volta, rapaziada. Olhamos no mapa, sem acesso nenhum. Olha lá, ó, primeirão jogado. Já pelo menos estamos no caminho, já sentimos o cheiro. Vermelhão. Vamos ver se já não tem uns vinos. O festival tá longe, rapaziada. Uns 3 km aí pro fundo desse morro. Tivemos que dar toda a volta e relo não vai ver, só vai ver os boiadão chegando. Bora, bora. Acompanha com a gente aí. Abrigo, rapaziada. Primeiro do dia. Os marvados. Nós, brothers em ação. Fica de olho agora que vai aparecer mais. Tamo junto. Vamos pra cima. Olha lá o carro lá onde tá. Olha o Gutão. Só de olho. Pra cima. Vai, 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 vai. É, rapaziada, vimos caindo. Olha lá, ó, chamo. Marcamos mais ou menos esses tubos aqui, ó. Mas um pouquinho era água. Barraco Pipas, rapaziada. Gil, 37. Show. Nice. Rapaziada, boiadão. Aqui no meio. Aqui nesse pasto. Aqui, ó. Aqui mesmo. Tem vindo branco lotado, rapaziada. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Ai, tá pego. Olha o branco, rapaziada. Agora que tá vindo lotado. Olha do jeito que tá passando, rapaziada. Olha que lindo. Que jeito. Olha o morro. Romano BOzinho ali no cárter do carro. Na estradinha ruim. Vai, né, continuar. Bora. O festival tá atrás desses eucalipto aí. Olha que show. Olha um outro aqui em cima, ó. Olha que top. Só os boiadão. Mais um, rapaziada. Só pasto, pasto, pasto. Sem concorrência. Agora que tá começando a aparecer uns motoqueiros, os caras vindo atrás. Um lugar ruim de acesso, velho. Costuma achar aqui, hein? Aqui, ó.
perigo. Uma gatinha. Show. Ai, vai ser ação. Ia. Fala, rapaziada, tranquilidade? Passando aqui para lembrar vocês, ó, da ação Brothers em Ação, rapaziada. São 50 pipas bambu com rabiola. Se liga na qualidade. Olha isso aqui. Tudo pipinha aí, shapeado aí nos festivais de bambu. E você pode garantir todos eles a 10 centavos o número, rapaziada. É Brothers em Ação, é desapega. Se liga na qualidade dos pipas. Ó, só nave, rapaziada. Ó, ó o malvadão. Olha que show. Ó, Baruelzinho. Só pipinha top. Ó, são 50 pipas, rapaziada. 10 centavos o número, garante o seu, ó. E quem assinar mais número vai levar essas três naves aqui de brinde. Fechou? Tamo junto, Brothers em Ação. Vou deixar aí na descrição do canal aí o link pra vocês acessar. O sorteio vai ser no nosso Instagram. Tudo ao vivo, sem marmelada. E é nóis que tá. Brothers em Ação, é nóis! Tá pego. Foi difícil, hein? Até o morador não ajudou a gente nessa. É o guia pra ajudar aqui. Tá vindo lá da pista, rapaziada, caindo aqui. A pista tá lá, ó. Lá naquela torre. Vindo descendo em cima dessa mata aqui, ó. Aí, rapaziada. Vai desenrolando, Rabel. Ó, que nave. Show. Voa, voa, fião. Premiado. Vale uma pipa. Aí, ó. Vamos entrar em contato, hein? Isso aqui vale outra. Aí sim, ó. Voa, voa, fião. Show. Aí, valeu outra pipa essa aqui. Boa, vale brinde? Olha o amigo que ajudou a gente aí, ó. Show de bola. Aí, ó, olha o visual. Show. Só os rolezão, rapaziada, aí, ó. Olha o verdão. Olha o Gutão na atividade. Salve, Brothers em Ação. 60 nas costas, mas tô nativa. É, lembrando, né, a infância aí, ó. Tem coisa melhor, bambu, não. Bambu, serol passar. Show. Aqui, ó. Tem outro lá, ó. Cadê? Já sumiu, já. Que visual, hein? Show. Onde não é que eu tô primeiro, rapaziada? Lá, ó. A viola dele lá ainda. Ó. Show. Tem equipe, Gutão? Sem carimbo. Sem nada. Esse nada é o caseirão. Bora, tem um outro lá. Vamos ver se não acha. Tava por ali, ó. Acho que agora não dá mais pra ver daqui. Aí, rapaziada. Única concorrência do dia aí, ó. Agora fodeu, hein? Olha lá. Acabou de cair, ó. Caiu um ali. E o outro lá, ó. Lá em cima, ó. Laranjão. Foda, hein? Os bichos tá bravo, hein? Em cima da árvore vindo. Tá vindo outra? Em cima da árvore verde.
Que árvore? Olha lá, daquele conjunto de árvore, lá, brilhando, brilhando, girando, tá solto. Não, tá vindo. Tá vendo ou não? Já já aparece pra nós, rapaziada. Tá vindo tudo aqui agora. Não anda mais propriedade. Fim da linha e só pasta. Vem então. Aí, rapaziada. Concorrência tá lá embaixo. Pedi uma autorização ali pro seu José. Tá tudo certo. Aí, Alessandro lá. Tá pego. Mais um lá embaixo, ó. Consegue descer lá e pegar também e mostrar pra vocês. Ali tá mais embaçado. Mas vamos que vamos, é nóis. Tá pego, pai? Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês aí. No detalhe. Olha que linda, rapaziada. Tá valendo, ó. Zero. Zerinha. Show, Lê. Tamo junto. Aí, rapaziada. A segunda aí, ó. Agora ela tá perto. Breve. Vou ficar então. Tô indo embora. Não, mano, não vou ir não. Vou passar no brejo. Rapaziada, tocou o boi. Cê é louco, que nave, mano. Porra, já compensou, rapaziada. Que nave, rapaziada. E aí, papai? A nave, rapaziada. Uma emagrecida, né? Cara, dia zero, isso aqui. Noventão. Faz um metro, não sei não. Tem nome? Não. Isso aí compensou, hein? O bambuzão, os golinhos e tudo, ó. Caseirão. Você é louco. Show de bola, ó. E aí? Do jeito que nós gosta? Lua, né? Sem concorrência, só boa. Só pasta, rapaziada. Isso é Brothers em Ação, hein? Se inscreve no nosso canal aí, ó. Dá aquela moral, deixa o seu like, compartilha. E é nóis. Bora. Valeu!